As motos são bolivianas, todas foram furtadas no departamento de Pando e trazidas para o Brasil. Um trabalho da Polícia Civil de Eptassolândia conseguiu fazer a apreensão das motos. Isso, né? É, a equipe de nossos investigadores aí, o policial Herrodils, ele ele em contato com a Polícia Boliviana, como nós temos um, aí uma, uma parceria. Né, de verificação desses crimes para que acabe na nossa na região da nossa fronteira foi verificado que algumas motos tinham aí é, registro de furto do lado boliviano e fazendo as buscas aqui do lado brasileiro conseguimos aí capturá-las e então é, a polícia boliviana está atrás das vítimas para que venha a delegacia fazer reconhecimento se são as motocicletas deles, deles mesmo para fazer a devolução Delegado, essas motos elas circulavam aqui ela foi apreendida no Brasil isso, foram é, encontradas tanto em Ramais quanto no, no centro da cidade. Então, a polícia fez um trabalho incessante aí para que acabem com esses crimes de furto na nossa região. Boa parte dessas motos furtadas são vendidas na zona rural para os agricultores que findam comprando o um veículo sem ter o conhecimento desse produto de furto. É, eles compram sem saber, na é verdade, a pessoa chega falando, com uma conversa convincente para eles, então por isso que é bom, sempre quando for comprar alguma coisa, ou peça nota fiscal, verifica a procedência, de onde é mesmo, para que depois aí não, não caia num golpe desse, e aí seja prejudicado judicialmente por causa dessa compra. As motos bolivianas apreendidas no lado brasileiro, todos estão aqui na delegacia do município de eptassolândia aguardando as autoridades bolivianas para ser feita a restituição